Bom dia! Boa tarde. Boa noite, pessoal! Sejam bem-vindos! Ao canal De Carona com Olá! Iana. É isso aí! Primeiro, Curte. Já curte, vai ser já bom o curta! vídeo. Vai ser legal! Comenta Comenta! lá no fim do vídeo que você mais gostou. E depois você compartilha esse vídeo, É. pessoal. Mas o mais importante Se também, não é inscrito, se inscreva. aperta o sininho todas. Isso. E também seja Seja membro, dá uma membro. olhada Dá uma olhadinha lá. do lado aqui do inscreva-se. Vai ser bacana para Pra vocês. quê? Pra acompanhar esse casal que tá conhecendo os 399 municípios do Paraná! E as estradas que ligam esses 399 municípios agora também. Faz mais ou menos essa temporada que começamos com esse objetivo, Estamos né? Para gravar para vocês, para mostrar. semi-vlog, É né? exatamente uma coisa assim. Temporada anterior tinha também. Alguma coisa, né? E blá, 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 falando demais, o que, onde nós estamos hoje, Ana? Nós estamos na região noroeste, mas com um pezinho lá no oeste, quase. É. É, voltando para casa, para quem está acompanhando aí Uhum. essa temporada, na cidade de Ubiratã! Ubiratã. Vem Vem de de carona! carona! Pois é, antes de chegar na cidade, aqui tem a entrada do Parque de Parque de Exposições, né? Exposições. Fica aqui bem na entrada mesmo da cidade, do lado aqui da BR, né, Ana? Isso. Chegando em Ubiratã. Isso aí! Vamos deixar o mapa? Vamos deixar o mapa de onde fica o Ubiratã no estado do Paraná. Região noroeste. Isso, na micro-região de Campo Mourão, pessoal. Olha que bonita essa avenida de entrada aqui, né, Ana? Muito, Show muito de bola. legal. Do lado aqui nós vimos uma cooperativa, alguma coisa nas imagens. Bem importante também. E a altitude aqui, né? Já que estamos subindo, né, Ana? Subindo. 520 metros de altitude. Altinha, hein? Uhum. População de mais ou menos estimativa do IBGE de 20.800 habitantes, né, Ana? Distante de Curitiba, quanto, Ana? 530 quilômetros. E o aniversário da cidade? Em 4 de novembro. Festa! E lembrando do nosso lema, né, Ana? Que nenhuma cidade é tão pequena ou distante. Que não vale a pena visitar. Isso aí, estamos visitando hoje então o Ubiratã para vocês, né, Ana? É, que parece ser mais grandinha, tem os É, prédios altos ali. tem, verdade. Quem nos acompanhou nos vídeos anteriores aí, visitamos muitos municípios pequenininhos, né, Ana? É, Mas. pequenininhos, mas estão É, porque o registrados. nosso lema é aquele que nós acabamos de falar, né, Ana? Não importa se é pequeno, se é grande, gente. Vamos mostrar o que o Paraná tem de bacana. Chegando aqui, ó, pessoal, num lugar muito bonito. Olha lá na frente, lá, o Ubiratã, que Ah, bonito. é, olha. Que legal. Vamos fazer algumas imagens para vocês, né, Ana? Olha quanto IP aqui. É porque tem o Parque dos IPs aqui nessa região, né? Deve ser aqui. É, com o Lago Municipal. Olha que coisa mais Já, já linda. vocês vão ver mais. Espera aí. Aqui, ó. Olha essa imagem, que coisa mais linda. Thank you.
imagens lindas, né, Ola? Verdade, esse lago aqui nos deixou assim inspirados, né, Ana? Muito bonito. Parabéns, Ubiratã, e que todos cuidem. Cuidem, né? Gente. É público, é para todos, né? Porque a natureza tá fazendo a parte dela, olha só aqui, que linda, né? Estamos então na Avenida dos Pioneiros. Circulando agora sim, definitivamente dentro da área urbana, né? Na de Ubiratã. Bem florida a cidade. Aham, bastante flores, árvores, né? Com flores. Vamos de história, Ana? Vamos lá, né? Então, gente, muito, mas muito antes mesmo dos primeiros colonizadores ou desbravadores estarem por aqui, aqui habitavam tribos caigangues de pelo menos uns 900 anos para trás. Como é que se sabe disso? Aqui se tornou um sítio arqueológico, porque tinha muita coisa aqui que o pessoal começou a descobrir. E aí, então... isso chamou a atenção dos arqueólogos, né, Ana? Uhum. Foram encontrados muitos objetos dessas tribos. Então, por isso. Nossa, muito florida mesmo a cidade. Uhum. Parabéns. Que avenida bonita, né? Sim, bem larga, né? Uma iluminação bacana. Olha, tem os postes, eu ia dizer. Postes que chamam a atenção, tem a ciclovia no meio. Isso é muito bom. Uhum. E vamos conhecer aí Ubiratã com vocês, porque nós também não conhecemos nada. Deve ser parente aí de alguma pessoa que teve algo na história aqui. Então vamos de história para descobrir logo vamos isso, lá, né? Vamos lá. Então, Ubiratã foi colonizada pela Sociedade Imobiliária Noroeste do Paraná Limitada, que é a Sinop. Vários vídeos aí já tiveram essa imobiliária citada. E os trabalhos, então, da Sinop iniciaram aqui por volta de 1954, Ana. Ah, é? Aham, é com o seu Enio Pepino, olha. E, é, viu? Ó, por isso eu falei, seu Enio Pepino, o seu João Pedro Moreira de Carvalho, né? Que eram seus diretores, certo, Ana? Aham, que vieram de Iporã. Iporã. Ah, vídeo número? Número 100. 100, tem vídeo de Iporã aí no canal, pessoal. Vieram com uma equipe de engenharia e topografia, né? Para organizar e estudar a gleba Rio Verde. Exatamente, pessoal. Aqui era chamado do quê antes? Bem antigamente, gente. Ah. Bem antigamente. O pessoal aqui tinha um, sei lá, era um apelido que era dado aqui na região. Ah. Salju ou Saiju era o nome que tinham aqui. Isso por quê, Ana? Porque o Ubiratã aqui... é um local bem mais elevado, é alto, né? Você pode ver aqui, a cidade está tipo... sim, 520, né? Média. É, mais ou menos, né? De altitude, então é bem bacana.
Bom, nessa época, então, vieram para cá cerca de 200 homens contratados por essa Sinop para construir um acampamento e um pequeno campo de pouso. Opa! É, para o seu João Pedro Moreira de Carvalho pudesse vir aqui conhecer as terras. Opa, então esse começou chique, né? É, esse seu João, então, era um homem de muitas posses, porque, assim, vamos dizer, campo de pouso é um aeroporto, um mini aeroporto que seja, né? Mas é isso aí. Deixando um pouquinho a história, olha só que bonita essa avenida, né? Então, gente, o Biratã não é uma cidade fantasma, não, tá? Meu Deus, não, não é isso. Mas é que é num domingo à tarde que a gente tá filmando ela. Então, olha, dá de ver bem as lojas, comércio. Senão isso aqui tudo estaria cheio de carros, movimento. Flores. Estacionamento. Comércio forte. Eu imagino isso aqui na semana, hein? Deve ser um fervo, como a pessoa fala. É, bem... E eu fico pensando, pelo que a gente já viu... Tem mais de 20 mil, né? Tem mais. É isso que você está pensando? Acho que é mais que 20 mil. Eu também estava pensando nisso. Porque... Você que mora aqui em Ubiratã, deixa seu comentário para confirmar isso, né, Ana? Se é mesmo, né? Que dá a impressão que essa cidade é muito grande, gente. Avenidas longas. Olha que avenida larga essa daqui, gente. Não, é assim... Pela estrutura, né? Sim, um canteiro central grande. Olha que bacana aqui essa pois praça. Nós vamos ver Dá uma aqui. Olhadinha para ver o que, que tem aqui de bacana. Tô amando essa questão de estruturas, obeliscos, coisas assim. A cidade, olha, parabéns. Parabéns mesmo. Então aqui pela Avenida Carmen Pitombo, mais ou menos, é o nome que nós encontramos, né, Ana? Nós temos aqui na frente, olha o recape asfáltico sendo feito aqui, bacana, tem as máquinas ali, né? E aqui tem uma praça... A Praça da Bíblia, da né? Da Bíblia, vamos tem um monumento aqui, deixa eu ver se vamos pegar aqui direitinho, 5 metros de altura? Mais ou menos uns 5 metros de altura ela tem, pessoal. Vou dar uma passadinha aqui para mostrar para vocês. Ali, ó, que lindo. Do artista Dirceu Rosa, lá de Cascavel. Muito bom. Pessoal, estão aqui pintando e nós não sabemos o que, que é. Vocês poderiam nos ajudar? Deixa o comentário aí no vídeo. Isso. Passo Municipal. Do lado aqui da prefeitura tem uma praça bem bacana, gente, e tem umas esculturas bem interessantes, intrigantes até. Vou filmar para vocês. Oi! Joia! Bom, pessoal, nós vamos deixar um adesivo nosso aqui do canal do YouTube, que nós estamos gravando o Biratã. A mãe levantou, tadinha, afinal, a mãe levantou.
no centro pra fazer o café. Quando levou a caneca, cadê? Só tinha vidro. Bem, no gelo. Assim fora, onde ela tinha coxa, galinha, de porco, tava um vidro. Uhum. Imagina. Bom, pra que nem o senhor falou, pra estar tá queimando durante o dia. Congelou as minas. Parece que você fala isso, é brincadeira, né? Mas a mina que caiu, ela virou um filete, sim. Uhum. Aí o pessoal... Pessoal, olha esse mural aqui que conta toda a história do Ubiratu. De informações em figura. Verdade, ó, os índios que nós comentamos lá dos 900 anos antes de tudo começar aqui, depois o pessoal chegando, né, a cavalo com o gado, os topógrafos lá da Sinop, né, o avião do campo de pouso que os homens tiveram que abrir, o pessoal derrubando mato aqui, né, olha aqui as primeiras plantações feitas, né, dizem que o seu Antônio, um senhor que nós conhecemos, vamos colocar a foto dele agora para vocês verem. Uhum. Ele nos contou que essa casa amarela ainda está em pé hoje. Foi de um dos primeiros moradores aqui. A primeira igrejinha. Olha para o algodão aqui, né? Olha o algodão aqui assim. É. Aqui o pessoal com café, que já foi bastante produzido. Tem cara de ser a primeira escola ali, é verdade. Café, ali é café. Ali é café, aí entrou o milho e aí veio mudando, né? Uhum. Entrou gado leiteiro, frangos, galinhas poedeiras, né? Verdade. Aí teatro, alguma coisa nesse sentido, a pesca, as cooperativas chegando. Aqui os monumentos, né? É soja aquele ali, né? É, o soja aquele lá. É, esse ali é a soja. E aqui, olha, pode ir, ó, a Praça da Bíblia, que nós já passamos. Tem esse outro monumento aqui embaixo das mãos abertas também, né? Que acho que é a Praça da Produção, se eu não me engano. Aqui, ó, a avenida que nós já gravamos. E aqui é o atual de hoje. Ó, o pessoal jogando baralho como nós filmamos lá, né, Ana? Uhum, muito bem representado aí pelo Lenz. Verdade. É isso aí. Parabéns, Ubiratã. E aí, pessoal, conversamos lá com o seu Antônio, que vocês viram, nós vimos daí aquele painel maravilhoso, né, Ana, contando a história, uhum, de Ubiratã. E então, aquele verde era hortelã, né, provavelmente. Isso, no painel lá que nós vimos, era hortelã, porque era uma das culturas, né, da época aí, do início da história de Ubiratã. E continuando a história, para atender então os colonizadores na época que aqui chegavam, foi construído então o escritório onde hoje é o Banco do Brasil, que ficou aqui atrás, nós, uhum, passamos por ele, né? O que mais aqui? Tinha um hotel que, uhum, diz que fica abaixo do Poço Texaco, não sei se o Poço Texaco ainda existe. E além então do hotel, essas coisas, tinha mais uma escola? Uma escola, não diz que, digamos, tinha hoje, ou mais atual, era um hotel, né, que tinha ali, e uma capela onde hoje é a Igreja Matriz Santo Antônio. E na época, então, plantava-se o que, Ana? Hortelã, milho, feijão, algodão, trigo, café, uhum, tudo que tem lá naquele mural, né? É verdade, gente, muito. Uhum. Muito bacana mesmo. A pedra fundamental aqui da cidade, da Vila Ubiratã, foi lançada em 19 de fevereiro de 1956. Gravando aqui, então, uma área um pouco mais residencial de Ubiratã. Saímos um pouco da área central do comércio, né, Ana? Uhum, tem muito para conhecer. Ubiratã é grande, pessoal. Bem grande, gente. A cidade é muito bonita. Bem grande, mesmo. Não vai dar de ver tudo, não. Sem chance, né, Ana? Bem que gostaríamos. Uhum. Aqui o Centro Cultural. A Câmara. Do ladinho aqui da Câmara de Vereadores, nós temos a rodoviária, o terminal de ônibus. Na cidade de Ubiratã.
Carvalho, avenida. Vou continuar a história, Ola. Vai lá, Ana, enquanto eu cuido aqui o trânsito e as ruas. Isso. Em 20 de setembro de 1957, o Ubiratã foi elevado à categoria de distrito administrativo. Legal, que bacana. E judiciário também, do município de Campo Mourão. Beleza. Olha que avenida aqui, né? Cheia de comércio. Nós já rodamos várias avenidas onde tem muito comércio, né, Ana? A gente muito. Tá assim, bem... Surpreso com essa Ubiratã, palavra. Verdade, surpreso com o tamanho de Ubiratã. E pelo que a gente pesquisa... Prosperidade, na internet, né? Verdade, porque a gente pesquisa às vezes na internet, você não tem tanta informação assim. É, deu de ver que ela era grande, mas assim, não sabíamos o quanto. É, e aqui Ubiratã, conforme o seu Antônio nos contou, também era muita plantação de café e também sofreu muito com aquela geada negra de 1975, que conta ele que naquela época ele estava por aqui. Essa geada negra, pessoal, por que era chamada de geada negra? Porque diz ele assim, que às 3 da tarde, de tão frio que estava, queimava as folhas de bananeira, folha de café, enfim, de qualquer vegetação que não fosse muito resistente. Então, por isso que foi chamada de geada negra, porque ela matava durante o dia de tão frio, um vento congelante, né, Ana? Pois é. Tem escola aqui? É. Vamos ver aqui, para a escola Edília Amorim de Quadros. Legal. Continuamos circulando. Igreja Batista, que muito bonita a arquitetura. Bonita a arquitetura dela, realmente. Conhecendo mais, e vimos uma arquitetura aqui, a Congregação Cristã no Brasil. Ah, estão fazendo uma ampliação aqui na frente, no arco, né? Legal, bacana. Registrando, né, Ana? Claro. Descobrimos o hospital aqui, hospital e maternidade, parece. Nos descobrindo aqui com vocês, explorando. Ah, é, hospital. É a Santa Casa de Ubiratã. Bacana. Restaurante? É. Olha, legal. Muito bonito. Deixa eu continuar aqui na praça, olha que linda. É, a praça fica na frente, né, da Santa Casa. Muito bonito. E do lado de cá, né, Ana? Já vamos filmar depois para vocês. Temos a igreja. Muito bonita também. Olha aí. É da chafariz. Já vocês vão ver tudo isso. Se emancipou quando, Ana? Então, em 25 de julho de 1960, então Ubiratã passa a ser município desmembrado de Campo Mourão. Isso aí. E o primeiro prefeito foi o senhor Osmar João Bertoli. Era bem residencial aqui, né? Central, aqui, mas... Sim. Próximo aqui a paróquia, né? A igreja matriz, bem centralizada a área aqui mesmo. Chegamos! Isso! Chegamos na Praça da Produção com outra obra, né? Do artista, daquele artista, né?
Lá de Cascavel, né? Cascavel, seu Rosa? Isso aí. Bem bacana mesmo. Que imagem bonita que ficou aqui. Mais algumas informações, curiosidades, né? Na época aí de 1950, 60, aqui a população já contava com mais ou menos 20 mil habitantes. E em 1975 chegou a 53 mil, Ana. Opa! Mas daí como é que você pensa? Poxa, agora tá com em torno de 20 mil, 800, 21 mil, ou talvez um pouco mais, né? O que que deve ter acontecido? Bom, a mecanização no trabalho, certo, pessoal agrícola, também como algumas políticas federais que fizeram o quê? Incentivaram o pessoal que morava por aqui e ir para onde? Para o norte e para o centro-oeste do país para desbravar lá para cima também, né, Ana? Então esses aí foram os fatores, né, que levaram a princípio a diminuição da população de Ubiratã, que hoje conta com esses 28, 20, 21 mil habitantes estimativas, né? Mas aí, olha, o povo daqui que nos diga, né? O que, que é, se tem mais ou se tem menos. 2022 deve ter bem mais já. Eu acho que sim. Bombeiro comunitário. Que legal, isso, bombeiro legal. Comunitário, né? Muito bom. Muito bom. Estamos chegando aqui ao Portal Sul, então, né, Ana? Aparentemente sim. É isso aí, pessoal. Isso significa que o vídeo pode estar terminando? Aham. É isso aí, pessoal. Concluímos mais um vídeo, registramos mais uma cidade aí para vocês, pessoal. Ubiratã. Uma linda cidade. Muita coisa para mostrar, bacana, muita história. O nome, né, de Ubiratã quer dizer pedra dura. Nós não citamos antes. Não citamos durante o vídeo, verdade. Mas fica o registro aqui. Legal que vocês estão conosco até aqui. Curte, comenta, compartilha, se inscreve, seja membro, tudo isso, né? É isso aí. E vamos de carona? Vem de carona!